quase 5 horas de festa no Mineirão. Mais de 40 mil torcedores querendo se despedir de um dos maiores ídolos cruzeirenses. E a noite começou com uma partida pra lá de especial. De um lado, jogadores que fizeram história no futebol brasileiro, como Raí, Marcelo Ramos e Ricon. Do outro, personalidades como Tony Garrido, Andréia Kisser e Gabriel Pensador. Nos dois times, amigos queridos do ídolo que fizeram questão de participar da despedida. E para animar ainda mais a festa, show com a banda Skank. Da arquibancada, o torcedor cantou junto com o cruzeirense Samuel Rosa. No principal, o Cruzeiro foi homenageado. O presidente Zezé Perrella e o ex-presidente César Massi fizeram o descerramento de duas placas. Uma em comemoração ao 1000º jogo da Raposa no Campeonato Brasileiro e a outra com o registro de melhor clube brasileiro do século XX. Depois foi a vez de Sorin ser homenageado. O ex-jogador cruzeirense Nonato entregou a terceira camisa do clube ao argentino. Sorin também recebeu várias placas e deixou a sua marca na calçada da fama. Mas a expectativa mesmo era para o jogo entre Cruzeiro e Argentino Júnior. Esse sim foi o momento de despedida oficial de Sorin. Em campo, Brasil e Argentina, mas nada de rivalidade. A partida era mesmo amistosa. No primeiro tempo, Sorin jogou pelo Cruzeiro. Na etapa final, o argentino vestiu a camisa do Argentino Júnior, o primeiro time de sua carreira. A Raposa venceu por 2-1 e Sorin deu adeus ao futebol. Um dia também muito especial para mim, eu acho que para o Cruzeiro, para Belo Horizonte e para Minas Gerais. Já começou a festa, parou a cidade, eu estou super contente. Vai ter esse show ainda, esse show com o Argentino Júnior, mas fundamentalmente esse relacionamento com o torcedor, né? Dar o último abraço em cada um deles, em cada um dos 60 mil pessoas que vão vir hoje no estádio. Eu queria agradecer muito em nome deles a todos os torcedores que têm do Cruzeiro e que me respeitaram, por aqueles que também não são do Cruzeiro, aqui em Belo Horizonte e aqui em Minas.